emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Nossa Regis Pacheco, número 100, centro da cidade de Micuí. Presidente Kelvin Brandão, regente Infinity, Mó, Danilo Itaparica, instrutor de Infinity, Miguel Arcanjo e Danilo Moromati, instrutor de Infinity, Miguel Arcanjo e Danilo, número de componente, dia 28, por barra 40, total de 68 componentes. Título, em Conceição do Jacuípe, em 2019. Agradecimentos, primeiramente a Deus, ao prefeito Marcos Galvão, ao secretário de Cultura, Ricardo Sá, e a toda a sua equipe pelo apoio. Foi transformando vidas e fortalecendo a cultura. Juntos, juntos, somos mais fortes. Com vocês, Vanfarra Municipal de Micuí. Foi em julgamento. Thank you.
Esse é o Brasil.